Olá, pessoal, boa tarde. Bom, eu sou Juliana Moreno. Eu sou professora de matemática. Curso ainda licenciatura em matemática no IF. Trabalho com cubo mágico desde 2009. E trabalho com vídeos também. Tenho um canal no YouTube de vídeos de matemática. Então, eu resolvi trazer aqui hoje três atividades que a gente pode fazer para que isso facilite a aprendizagem, principalmente de matemática. Então, a ideia é falar um pouquinho de algumas atividades que exploram um pouquinho algum dos sentidos, né, pelo menos três dos nossos cinco sentidos, e que com isso a gente pode motivar as crianças e trazer uma forma de sentir a matemática. Bom, então primeiro um pouquinho, né, de neurociência e aprendizagem, o que tem a ver então o campo sensorial com a aprendizagem, e depois eu vou falar das três atividades: uma atividade envolvendo o cubo mágico, uma atividade envolvendo o material dourado e uma atividade com vídeos. Bom, a professora Laurinda diz o seguinte, que a neurociência mostra que o desenvolvimento do cérebro decorre da integração entre o corpo e o meio social. E que o educador, então, precisa potencializar essa interação por parte das crianças. Bom, o que isso quer dizer, então? A partir do momento em que a gente interage com o meio social, a gente tem experiências e nós temos estímulos, esses estímulos vão para o nosso cérebro e a partir dali a gente tem um desenvolvimento. Bom. E aí, o nosso cérebro então é dividido em áreas e cada área é responsável por alguma atividade. Então, a gente tem a área que é responsável pela fala, a área que é responsável pelas emoções, temos a área que é responsável pelo movimento, pelo equilíbrio, pela leitura e escrita, e temos as áreas responsáveis pelos nossos sentidos também. Então, a gente tem a área responsável pela visão, que é essa área de trás do cérebro. A área frontal, que é responsável, na verdade, a parental, que é responsável pelo paladar e pelo tato, que é na lateral. E a da audição, que é aqui também. Bom, e aí, a gente vai trabalhar com alguns dos sentidos, algumas atividades que vão explorar algum desses sentidos e vão desenvolver, então, essas áreas do cérebro. Bom, a doutora Leonor, ela diz o seguinte, que ela é pesquisadora da área de neurociência, e ela fala que é a aprendizagem multissensorial, ou seja, utilizando os diversos sentidos, faz com que a aprendizagem seja mais eficiente, porque o indivíduo pode compreender melhor, ter uma compreensão mais integrada e completa de tudo que ele está aprendendo. Então, a ideia é, muitos, né, a matemática já é extremamente abstrata, e muitos têm dificuldade com a matemática porque não conseguem entender, não conseguem enxergar o que está acontecendo. Então, por que não trazer isso para a matemática? A possibilidade de sentir a matemática, de vivenciar isso de uma forma diferente, né? Que a gente possa enxergar melhor o que está acontecendo. E não só ficar no quadro, ouvindo o professor desenhando, escrevendo um monte de fórmulas matemáticas que a gente fala, nossa. E aí, vou ter que decorar mais uma fórmula matemática. A ideia é essa. Então, a primeira atividade é a atividade envolvendo o cubo mágico. E é claro que qualquer que seja a atividade que a gente vai trabalhar com o cubo mágico, é muito complicado a gente trabalhar matemática ou qualquer outra coisa com o cubo mágico sem antes a gente aprender a resolver o quebra-cabeça, não é? Então, como que você vai estudar alguma coisa nesse brinquedo se ele está assim, todo bagunçado, embaralhado? Não dá. Você não consegue prestar atenção em outra coisa se ele não tiver arrumadinho, pelo menos, vai. Então, qualquer que seja a atividade que a gente vai trabalhar com o cubo mágico, seja geometria, seja parte de combinação, de probabilidade, teoria de grupos, qualquer que seja o conteúdo matemático, antes a gente vai aprender a resolver o quebra-cabeça. Então, vamos nos concentrar nessa fase, nessa etapa de resolução do quebra-cabeça. Bom,
Bom, como vocês estão aí meio curiosos, eu vou deixar vocês terem experiência com o cubo mágico também, enquanto eu falo de cubo. E vocês podem bagunçar, não tem problema. Podem ir passando o cubo mágico aí, vocês vão ter um pouquinho da experiência com o cubo também. Bom, a ideia com o cubo mágico, então, no processo de montagem, cada aluno recebe um cubo mágico. É indispensável que os alunos não tenham o cubo mágico. Eles precisam ter o cubo mágico em mãos para que eles aprendam a montar. Tem que ser, eles precisam dessa parte prática, porque senão não funciona. Então, eles recebem ali um cubo mágico e recebem também um material de apoio. No método básico de camadas, a gente trabalha com 7 etapas, que são essas que estão ali. Então, na primeira etapa, a gente resolve ali uma cruz em uma das cores, em uma das faces. Depois disso, nós completamos a primeira face, depois completamos a segunda camada. E a última camada é um pouquinho mais demorada. Nós fazemos a cruz, depois completamos, depois arrumamos os cantos, depois arrumamos os meios. Bom, a ideia aqui não é fazer uma oficina de cubo mágico, por isso que eu não vou destrinchar isso daqui, mas falar um pouquinho da atividade para vocês. Com o cubo mágico, então, a cada etapa de montagem, nós explicamos para o aluno como deve ser feito aquele processo, qual algoritmo ele vai utilizar, qual a referência do cubo mágico, então, como que eu tenho que olhar para o cubo mágico, onde que tem que estar a peça que eu quero encaixar e qual é o objetivo dessa etapa. Então, na primeira etapa, o objetivo seria montar uma cruz em uma das faces, por exemplo. É, a ideia é essa. Então, o aluno precisa ouvir, ele precisa prestar atenção no que o professor está falando lá na frente para que ele consiga resolver o cubo mágico. Se ele não ouvir, se ele não prestar atenção, ele vai errar, vai levantar a mãozinha, falar, professora, eu não consegui, me ajuda. Eu vou lá ajudar o menino e eu vou explicar de novo. Então, ele tem que ouvir. Se ele não ouviu a primeira vez, ele vai ouvir a segunda vez, mas ele tem que ouvir. E, durante a atividade, ele vai testar no cubo mágico. Ele vai aplicar aquele algoritmo no cubo mágico. Então, ele vai sentir o cubo, ele vai mexer no cubo. Ele vai pegar o cubo, vai girar as faces. E aí eu entreguei para vocês, tem cubos de tamanhos diferentes, mesmo sendo cubo. Tem cubo com peças, com quantidade de peças diferentes. Tem cubos que, quando estão embaralhados, eles deformam. Tem um que está ali. E tem outros formatos também que não são cúbicos. Ah, ficou aqui outro que não é cúbico. Oh, vou levar para o pessoal do fundo, porque o pessoal da frente está tão concentrado aqui que eles nem estão passando o cubo para o restante da turma. Então tem outros quebra-cabeças desse mesmo estilo, de montar as faces, né, com as cores correspondentes, que não são cúbicos. Mas, enfim, enquanto o aluno está lá montando o cubo mágico, a gente vai falar lá na frente que as faces opostas, elas permanecem opostas. A referência do cubo em relação às cores, ela não é alterada. Então, a face branca vai ser oposta da face amarela. Ih, eu entreguei todos os cubos. A face branca vai ser oposta da face amarela. A face vermelha vai ser oposta da face laranja. E a face azul vai ser oposta da face verde. E quando o aluno estiver montando o cubo mágico, ele vai olhar para esse monte de pecinhas e vai ver um monte de cores. Ele vai ver, na verdade, 6 cores diferentes. E aí, quando o professor de geometria estiver ensinando geometria e for falar do cubo, ele vai perguntar, quantas faces tem um cubo? 6 faces. Um cubo tem 6 faces. Então, é muito comum, num primeiro momento, o aluno responder 4. Porque ele não associou aquilo com o cubo, com a terceira dimensão. Ele ainda está vendo um plano. Então, ele está enxergando um quadrado. Mas, quando ele tem contato com o cubo mágico, e a gente pergunta quantas faces tem um cubo, ele vai lembrar que lá na frente o professor falou, não, você montou a cruz branca na face azul, está errado, não é na face azul.
vai lembrar, gente, agora a gente vai montar toda a face amarela. Então ele vai lembrar que o professor falou várias vezes as seis cores. E ele vai lembrar que ele enxergou as seis cores. E ele vai lembrar que ele consegue rotacionar as seis faces. Então, mesmo que a atividade com o cubo mágico se reduza ao simples processo de montagem, vou apenas fazer uma oficina para aprender a resolver o quebra-cabeça. Isso vai auxiliar no processo de aprendizagem de matemática. Então, o aluno vai ter uma percepção da terceira dimensão, das figuras espaciais, diferenciada daquele aluno que não teve o contato com o cubo mágico ou com alguma outra atividade com esse propósito. Então, isso ajuda muito. E, dessa forma, nós podemos sentir a matemática. Nós podemos sentir usando os três sentidos aqui, né? Bom, e aí, essa foto é de um dos meninos em uma das oficinas que eu fiz aqui em Goiânia, em um dos colégios. E ele ficou muito, muito, muito feliz e muito empolgado quando ele terminou de resolver o cubo mágico. E ele gritava na sala quando ele terminou de resolver o cubo, de tão feliz que ele ficou. Isso é muito comum, os meninos gritarem empolgados e esperarem os pais chegarem e ir lá gritando tudo empolgado. Mãe, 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 eu consegui resolver o quebra-cabeça. E acaba que, por isso, o cubo mágico tem sido adotado em algumas escolas. Um dos maiores projetos que tem hoje no país é o projeto Cubo Mágico em Criciúma. E lá, a prefeitura adotou o cubo mágico e ele é trabalhado nas escolas municipais. Mas o foco deles é, principalmente, trabalhar com a autoestima dos alunos. E, trabalhando a autoestima, quando os meninos se sentem capazes, eles conseguem, então, encarar qualquer desafio de qualquer disciplina de uma forma diferenciada, né? Então, isso acaba refletindo em todas as áreas do conhecimento. Eles ficam mais predispostos a estudarem, a fazerem exercícios, a participarem de Olimpíadas. Então, tem destacado muito a participação dos meninos em Olimpíadas de Física, Matemática, Robótica. Bom, e aí o cubo mágico, então, trabalha com o tato, que os meninos estão o tempo inteiro em contato com o cubo mágico. E isso também é muito bacana, porque tem alguns trabalhos com crianças que têm alguma deficiência visual e nós fazemos adaptações nos cubos. Ao invés de ter os adesivos, nós colocamos texturas em cada uma das faces, texturas diferentes. E os meninos conseguem, através do tato, sentir a textura e identificar as peças, para onde elas têm que ir, se o cubo já está resolvido ou não. Então, através do tato, elas conseguem, entre aspas, ver. Trabalhamos também com a visão, né? O tempo inteiro vendo o cubo. E trabalhamos com a audição. Então, com o cubo mágico, nós conseguimos explorar 3 dos 5 sentidos. Uma outra atividade, a atividade com material dourado. Alguém já viu material dourado? Já ouviu falar? É um material que tem sido utilizado nas escolas, principalmente na educação infantil e fundamental, porque ele foi criado já com essa intenção, né, de ser um recurso pedagógico. E ele é muito utilizado para ensinar ali as operações básicas no processo de contagem. Então, tem 2 kits que a gente encontra aí no mercado. Um kit que vem com 4 tipos de peças e um kit menor que vem com 3 tipos de peças. Essas são as peças. Então, tem um cubinho pequenininho, de dimensões 1 centímetro, 1 por 1 por 1. Tem uma barra, que é 1 por 1 por 10. Então, a barra seria a junção de 10 cubinhos. Então, o cubinho representaria as unidades, a barra as dezenas. A placa seriam 10 barras ou 100 cubinhos, então representaria ali as centenas. E esse bloco, que é um cubo maior, que representaria a unidade de milhar, que seriam 1.000 cubinhos. Bom, e aí, apesar de ser muito utilizado esse material lá na educação infantil, nós
arrumamos uma nova função para ele, digamos assim. É, então, uma colega fez a Emilane fez um trabalho de TCC com esse material e nós aplicamos algumas oficinas com os meninos. E a ideia, então, é utilizar esse material para resolver equações de segundo grau. Então, a ideia é trabalhar com material dourado para a gente encontrar as raízes de uma função quadrática. Oh, olha só. Isso é fantástico, porque quando a gente chega lá, normalmente no primeiro ano do ensino médio, que é quando a gente começa a trabalhar com funções, o menino olha para o quadro e fala assim, meu Deus, Bhaskara, soma e produto. Ah, não, de novo eu tenho que achar as raízes desse negócio, né? Então, os meninos, que principalmente os que têm um pouquinho mais de dificuldade, já olham e já dá aquela descrença no menino, né? Não, de novo. Bom, e aí, apesar de ser muito importante essa parte algébrica e essa função do professor de ensinar todas essas continhas e essas fórmulas, e além disso, ensinar também a parte geométrica, que seria fazer o gráfico da parábola, com a concavidade para cima ou com a concavidade para baixo, e analisar todos os coeficientes, o vértice e tudo mais. A ideia aqui é a gente trabalhar com a forma fatorada da equação de segundo grau. Então, a partir disso, a gente consegue identificar claramente as raízes e, então, encontrar a solução através do cálculo de área. E é um cálculo de área bem simples, porque a gente vai trabalhar só com quadrados e retângulos. Olha só que legal. Bom, então a ideia é o seguinte. O cubinho pequenininho, que é de dimensão 1 centímetro por 1 por 1, nós pegaríamos apenas a área de uma das faces. Então, seria 1 por 1, a área daria 1. A barrinha... supondo que a gente não saiba qual seria a altura dessa barra, chamaremos de X. Então, nós pegaríamos ali a área que seria a área lateral aqui, né? Uma, de uma lateral apenas, de um retângulo. Então, seria 1 por X, a área seria X. E da placa, então, pegaríamos a área desse quadrado, dessa face, que seria X por X, X ao quadrado. Então, cada uma dessas peças nós relacionamos com um termo da equação de segundo grau. Então, o cubinho, ele está relacionado com o termo independente, com o C. A placa, a barra, desculpa, estaria relacionada com o segundo termo da equação de segundo grau, que é o termo que contém o X. E a placa estaria associada, então, com o primeiro termo, que é o termo que contém o X ao quadrado. Então, se nós temos, por exemplo... Ah, vocês lembram da forma fatorada da equação de segundo grau? Eu coloquei aqui. Porque quando a gente chega lá no primeiro ano, a gente acaba esquecendo que essa equação de segundo grau, na verdade, é um polinômio e que podemos escrever, então, de forma fatorada, de tal forma que essa equação seria A, que é o termo, é o coeficiente do x ao quadrado, vezes x menos x linha, vezes x menos x duas linhas. E o x linha e x duas linhas seriam, então, as raízes dessa equação. Bom... Então, por exemplo, eu vou começar aqui do lado esquerdo de vocês primeiro. Se nós temos lá a função quadrática x ao quadrado mais 3x mais 2, a ideia é que nós temos duas unidades, então nós vamos ter dois cubinhos pequenininhos. E esse material dourado de EVA facilita muito esse processo, porque cada tipo de peça tem uma cor diferente, então se torna muito mais visual. Então, nós vamos usar dois cubinhos pequenininhos. Nós temos 3x, então vamos usar três barras. E 1x ao quadrado, então vamos usar uma placa. Com esses elementos, nós temos que construir ou um quadrado ou um retângulo. De tal forma que o produto que representa a área desse quadrado ou desse retângulo é a forma fatorada da função quadrática. Então, nesse exemplo aqui, essa seria a forma de fazer, nesse caso, um retângulo, né? Quase um quadrado, mas um retângulo. Que aqui embaixo a gente teria a dimensão x mais 2, comprimento x mais 2. E ali na lateral, que seria a altura, né? Seria x mais 1, que seria lá o comprimento do cubinho lá em cima. E aí a área, então, dessa figura seria x mais 2 vezes x mais 1.
Logo, as raízes dessa equação seriam, então, menos 2 e menos 1. E quando a gente tem alguns coeficientes que são negativos, alguns termos negativos, essas placas ou barras, né, normalmente a gente trabalhou mais com as barras, negativo, o segundo termo negativo. Então, essas barras nós colocamos em cima, elas ficam, os termos positivos ficam embaixo e os negativos ficariam em cima. Como se esses que estão sobrepostos, eles estivessem anulando os que estão lá embaixo. Então, a ideia é que, no final das contas, sobre um espaçozinho retangular ou quadrangular que não esteja coberto, que, nesse caso, seria aquele espacinho ali. Então, daqui, ele teria a mesma medida dos dois lados, que seria x, que era a barra toda azul, menos a placa toda azul, né? Menos as 5 barrinhas ali. Então, x menos 5 de um lado e x menos 5 do outro lado. Tá? Então, em cima, lá na figurinha em cima, mais à direita, tem como que ficou a montagem da parte de baixo. E aqui à esquerda, como que a gente colocou as plaquinhas ali, as barras na parte de cima, que são as 10 barras negativas. Ok? Bom, e essa atividade se torna bem bacana, porque os alunos vão começar a pensar sobre os coeficientes, quando são negativos, quando são positivos, vão relembrar ali a área, o cálculo de área, apesar de ser de quadrado e retângulo, que são figuras mais básicas, né? Mas eles vão relembrar e ver uma utilidade para o cálculo dessa área aqui também, quando trabalha com função. E eles conseguem analisar também, eu não pus nenhum exemplo aqui, mas eles conseguem analisar também o que acontece quando essas equações são incompletas. Então, quando nós não temos ali o elemento que contém o x, ou quando nós não temos o termo independente. Ah, o x ao quadrado não tem jeito, porque se não tiver x ao quadrado, não é uma função de segundo grau. Então, na incompleta seria um dos outros dois termos. E essa é uma atividade muito bacana, porque também sai um pouco da abstração da matemática de função, e nós trazemos isso para os sentidos. Então, nós conseguimos trabalhar com o lado visual, o campo visual, principalmente com esse material que é todo colorido. Nós conseguimos trabalhar com o tato, porque o menino está ali o tempo inteiro pegando nesse material. E também trabalhamos muito a parte da audição, uma vez que tanto o professor lá na frente está explicando como fazer cada passo, né? Tanto isso quanto os colegas do grupo que estão ali debatendo para ver como vão construir esse quadrado ou esse retângulo. Então, acaba que, assim como o Cubo Mágico, nessa atividade nós trabalhamos e desenvolvemos 3 áreas do cérebro que estão relacionadas com 3 sentidos. De novo, o tato, a visão e a audição. Bom, e uma última atividade, então, seria a atividade trabalhando com vídeos, né? Aqui não seria só o fato de assistirmos vídeos de matemática, seja videoaula, seja algum vídeo de entretenimento que tenha algum conteúdo matemático, enfim, não só dessa parte de assistir, mas principalmente da parte de produção audiovisual. Então, como o próprio nome já diz, audiovisual, é claro que nós vamos desenvolver e trabalhar bastante com a parte da visão e com a parte da audição. Mas a proposta de se produzir um vídeo de matemática é algo muito mais motivante para o aluno. Ele vai empolgar com aquele projeto, ele vai se dedicar àquele projeto. E essa é a proposta do Festival de Vídeos de Matemática, organizado pela Unesp de Rio Claro. Inclusive, a terceira edição do festival acabou ontem. E o festival, ele foi criado com essa ideia de que os alunos possam produzir e enviar os vídeos de matemática. Então, os vídeos teriam duração de até 6 minutos, tem que ter algum conteúdo matemático e tem as categorias.
alunos de ensino fundamental, alunos de ensino médio e alunos do curso de licenciatura de matemática. Então, a ideia é que os alunos que estudam matemática possam, então, produzir um vídeo de conteúdo matemático. E isso é fantástico, porque os meninos vão ter uma interação social muito bacana. Eles trazem, né, para essa produção não só o grupo de alunos que está envolvido mesmo no projeto, mas também os pais, tios, primos. Quem estiver passando por perto, os meninos agarram e falam: você também vai me ajudar com esse negócio. Estou filmando um negócio aqui e eu preciso de ajuda para alguém segurar o microfone. E acaba que traz muito mais gente para esse projeto, envolve muito mais gente e a interação entre eles é fantástica. Porque eles vão discutir ali uma forma de ver e uma forma de ouvir que seja atrativa. Então, tanto para os alunos que têm o contato com isso, com essa produção e que vão pensar em como fazer um vídeo, quanto para nós educadores, isso tem se tornado uma atividade fantástica. Porque quando nós vemos os vídeos dos nossos alunos, nós conseguimos entender como eles pensam a matemática. Então, como que é esse processo na cabeça deles? Qual a linguagem que eles utilizam, que eles acham mais fácil? E aqui no festival tem vídeos de vários jeitos. Tem videoaula, tem vídeo de paródia, são fantásticos os vídeos de paródia. Tem vídeos de alguma aplicação em alguma situação. Por exemplo, um vídeo que eles fizeram do pênalti. Um dos alunos queria bater um pênalti e ele sabia que ao chutar a bola ela ia fazer uma curva, uma parábola. Então, ele queria calcular como deveria ser essa curva para que a bola realmente entrasse lá na área do gol. Não dava para garantir que ia ser gol, porque tinha um goleiro, mas que pelo menos a bola fosse no rumo do gol, né? Não chutasse para fora. Bom, e eles fizeram um vídeo fazendo o cálculo dessa curva para que o menino conseguisse ou tentasse marcar um gol, né? E tem outros vídeos também, tem alguns vídeos de experiência. Então, eles fazem alguma experiência matemática e gravam esse vídeo da experiência. E, enfim, e trabalham ali uma linguagem diferente, uma forma de ver diferente, né? Então, eles vão pensar na parte visual e eles vão pensar na parte auditiva, no som. E, além disso, desenvolve bastante também a área de criatividade, principalmente a parte relacionada à emoção, quando eles veem aquele produto pronto e eles se orgulham daquilo que eles fizeram. Então, tem sido um projeto fantástico também. E tem sido um projeto muito bacana também. E esse ano, o projeto teve uma adesão muito, muito grande, esse projeto, esse festival de vídeo. Eles colocaram, limitaram a quantidade de vídeos que eles iriam receber, né, em cada modalidade, ensino fundamental, médio, aluno de graduação. E eles receberam muitos vídeos, as inscrições acabaram rapidamente e eles não conseguiram mais abrir ou prorrogar as inscrições porque já tinha atingido o limite máximo de vídeos. Então, o pessoal tem gostado bastante, os meninos têm se divertido muito fazendo esse tipo de projeto de vídeo. Bom, a parte seria, então, a parte de produção audiovisual, né? Não se limitar à parte de assistir vídeos. E nós trabalhamos principalmente com a visão e com a audição, né? Já que o nosso foco aqui é relacionar com os sentidos, mas tem outras áreas do cérebro que também são desenvolvidas com essa atividade. Os meninos que estão com o cubo mágico aí conseguiram alguma coisa? Porque eu estou vendo alguns quebrando cabeça até agora. Ó, a cruz é isso. Ó, deu certo. Bom, então é isso. Eu queria mostrar e falar um pouquinho para vocês dessas três atividades, dessas três possibilidades que a gente trabalha aqui, que podem desenvolver, né, o ensino da matemática, que ajudam nesse processo de aprendizagem da matemática, que desenvolvem o cérebro, né, e como que isso acontece, então, nesse campo sensorial. E é isso. Alguém tem alguma dúvida, algum comentário? Alguém que está muito preocupado com a cruz? Alguém quer perguntar alguma coisa, quer contribuir de alguma forma? Depois da cruz.
Depois da cruz, a gente completa um lado todo. Mas essa parte já precisa de algoritmos. Seria a segunda etapa. Completa. Você começou na face azul, então você completaria toda a face azul. Mas aí, bom, você pode tentar pensar aí, fica à vontade. Bom, é isso então. Muito obrigada pela atenção de vocês. Espero que vocês tenham gostado um pouquinho das atividades, que possam levar para as instituições de vocês, ou até para casa mesmo, para ensinar as crianças, né? Algum sobrinho, filho e tal, levar alguma coisa diferente para facilitar esse processo, para que o menino não fique traumatizado com a matemática. E nem acho que o cubo mágico é algo impossível, porque não é impossível. Tem alguns meninos ali que sabem montar o cubo mágico. Já passou por você, Guilherme, o cubo? Já? Você resolveu o cubo que passou aí? Passou direto, né? Não vou mostrar que eu sei montar esse negócio, para eu não passar vergonha aqui. Então, gente, muito obrigada. E é isso. Cadê a galera que estava aqui na palestra de cubo mágico? Eu vou sortear um cubo mágico aqui agora. Tá bom, não é um cubo, é uma pirâmide, mas eu vou sortear uma pirâmide colorida aqui agora. Ó, podem voltar aí, hein? Ó, eu vou entregar resolvido para vocês não falarem que eu entreguei um negócio sem solução, hein? Eu vou entregar resolvido, depois vocês bagunçam aí e vê o que dá. Depois dá quebra-cabeça para voltar a ficar bonitinho assim. Bom, vamos lá. Tá. Me fala um número de 1 a 23.
22? Nossa, mas você gosta de um número grande. Achei que você ia falar tipo 5, para eu contar rápido e chegar no 5. Não, 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Olha o rapaz do Itego ganhando a pirâmide. Parabéns. Agora você vai ter que aprender a resolver esse negócio, hein? Você pode me chamar lá depois no Instagram, no direct, mandar uma foto desse negócio resolvido. Mas vai ter que bagunçar aqui agora pra eu ver que você bagunçou e resolveu. É, senão não vale.